E aí, gente, tudo bem? Estamos aqui de volta para fazer a questão 150 da prova rosa do Enem. Eu sou o professor Renato Oliveira, você está aqui no Matemática para Passar, para gabaritar. Vamos lá, olha. Vai direto no comando. Qual desses modelos o artesão deve adquirir para conseguir armazenar o maior número de potes por caixa? Então, eu quero o maior número de potes por caixa. Agora eu preciso voltar. Vamos voltar? Um artesão possui potes cilíndricos de tinta, cujas medidas externas são 4 cm de diâmetro e 6 de altura. Ele pretende adquirir caixas organizadas para armazenar seus potes de tinta, empilhados verticalmente, né, com tampas voltadas para cima, de forma que as caixas possam ser fechadas. Então ele vai botar lá dentro, né? No mercado existem 5 opções de caixas organizadoras com tampa, em formato de paralelepípedo reto retângulo, vendidas pelo mesmo preço, possuindo as seguintes dimensões. Quer saber qual desses daqui ele vai conseguir botar o maior? Eu vou dar um exemplo aqui do modelo 1, depois a gente vai direto para você ver. Vou pegar aqui o modelo 1. O modelo 1 é assim, ó. Tá aqui o modelo 1. Aqui tem 8 centímetros, né? 8 centímetros. Aqui tem 8 centímetros de largura e a altura são 40 centímetros. O que você vai ter que ver? Você vai ter que ver quantos potes cilíndricos eu boto lá. Como é que você vai ver isso? Você vai ver quantos dá para botar aqui, aqui e aqui. E no final vai multiplicar, porque tu vai ver quantos tu consegue botar na vertical. Tudo bem? Aqui, ó, 4 centímetros de diâmetro, galera. O que vai mandar vai ser o diâmetro aqui. Então aqui é 8 por 4. Aqui eu consigo colocar 2. Consigo colocar 2 potes. Aqui também eu vou conseguir botar 2. Show de bola? Aqui vai ter 2, aqui vai ter 2. Show? E aqui vai ser 40 por 6. Sempre aqui embaixo, no comprimento e na largura, você vai dividir pelo diâmetro, que é onde vai ficar, correto? Agora, na altura, você vai dividir pela altura. 40 por 6 vai dar 6, sobra 4. Ou seja, aqui você consegue botar 6. Por que eu consigo botar 6 aqui, Renato? Porque mais um vai sair e eu tenho que fechar a caixa. Então, no modelo 1, eu consigo botar 2 aqui e 6 aqui. Multiplicando, eu consigo botar 24 potes lá dentro. Essa é a ideia. Show de bola? Fiz o modelo 1 na figura. Agora os outros eu vou fazer direto aqui. Por quê? Tu sabe que aqui, ó, no comprimento e na largura, tem que dividir por 4. E a altura vai dividir por 6. Aí a gente ganha tempo. Tudo bem? Ficou claro, né? Então vamos lá. Aqui eu consigo botar 2. 8 por 4, 2. 20 por 4 eu consigo botar 5. 14 por 6 eu só consigo botar 2. Só dividir. 14 por 6 dá 2. Sobra 2. Então eu só consigo botar 2. Logo aqui eu vou conseguir botar 20. No modelo 2 eu boto 20. Show de bola? Vou fazer a mesma coisa no modelo 3. Modelo 3. 18 por 4. Vamos fazer a conta? Não é feio, não. 18 por 4. Aqui vai dar 4. Sobra 2. Então, aqui eu vou conseguir botar 4. Tudo bem? Aqui eu só consigo botar 1. 35 por 4. Quanto dá 35 divididos por 4, galera? 35 dividido por 4? Por 4 não, por 6. Aqui é por 6, né? Correto? Aqui é por 6, que a altura é por 6. Pô, tá dando mole? 5 resta 5. Então aqui vai ser 5. Multiplico, aqui eu só consigo botar 20 para poder fechar. E aí o que der o maior vai ser a minha resposta. Agora vamos lá. 20 por 4 dá 5. 12 por 4 dá 3. 12 por 6 dá 2. Então aqui, ó, tá dando 30. Opa! A 1 não é. A 2 não é e a 3 também não. Por enquanto é a 4. Correto ou não? Não foi isso que a gente combinou? De ir olhando sempre para a resposta? A 5, galera. Vamos lá. 24 por 4 dá 6. 8 por 4 dá 2. 14 por 6 dá 2. Quanto dá isso daí, gente? 24 não é a 5, então só pode ser a caixa 4. Marco V da vitória. Matei a questão. Show de bola? Fiz aí. Sem me estressar a questão também. Tranquilo para a gente não errar. Show? Beleza, então, galera. Ó, bebe uma água. Daqui a pouco eu tô de volta com a questão 151. Valeu, gente. Um abraço.